Estamos aqui invadindo o canal da Perfect, começando mais um vídeo aqui no canal da Perfect pra vocês sobre o nosso final de semana. E a galera tá aqui, ó. E aí, piloto? Nosso piloto Perfect aqui. Bora. Bora. Os últimos ajustes. Dá pra ganhar, hein? Rapaz, você tem obrigação, que você tá andando muito bem, velho. Por favor, tá? Vamos ficar calmo. Calminho. Vamos mostrar aqui o box aqui, ó. Só nos adesivos. Você virou plotador de carro agora? Só nos rappers. É, você é o repeiro? É. Bom, tamo aqui, ó. Barraca da Perfect. Nosso box aqui tá junto com a Perfect. Trouxeram uma barraca. Alô, Perfect, ó. Por favor, hein? Precisamos de mais barraca. Precisamos dos nossos banners. Já vou aproveitar aqui no vídeo pra cobrar vocês aí. Pode deixar, a gente vai fazer. Né? Olha que bonito ali o box. Vamos deixar assim também, ó. Bem organizado. Vamos fazer tudo certinho, as barraquinhas aqui. Os banners. E bora, né, piloto? Vambora. Isso aí, galera. Primeiro dia do evento, sexta-feira. Estamos aqui na vistoria da CBA pra poder correr. Começa agora os treinos aqui agora na parte da tarde. Eles pesam o carro, conferem as luzes de freio, os reboques, se não tem vazamentos, tem o bandejão que é pra poder ter a segurança de se pingar óleo na pista. Isso aí, galera, primeiro dia, sexta-feira aqui, fazendo o briefing da pista. Então aqui, pessoal, três pontos de iniciação, 3, 2, 1, que é o último ponto que vocês devem estar fazendo esse trip. Fica preocupado, né? Mas vai ter demarcação. Aqui a gente tem o início da primeira zona externa. O que, que a gente fez? Isso também é uma coisa que talvez vocês não tenham entendido, a gente vai explicar para ficar bem claro. A gente desenhou 4 clip points ao longo de todo esse círculo. Porém, vale apenas uma zona. Os clips são para a gente ter referências em determinados momentos. Mas o que a gente quer que vocês façam é passar toda a linha externa com o pneu. Então, o ideal seria desse início de clipe aqui até aquele último, que é antes da transição, eu vou mostrar para vocês. É uma linha externa toda para essa linha branca aqui com o carro. Sexta-feira, dia de treino. Piloto na pista. Piloto na pista. Giovanni Esterinho tá aqui.
cliente vai ser o Paulo, tá ali atrás. E é isso aí, boa sorte pra gente, fica ligado aí nos próximos vídeos. Eu torço sempre pro João, mas a primeira corrida do Eric Perfect. Deus que tem, vamos embora. Vamos, gente. Valeu. Thank you.
final de semana. Final de semana muito produtivo, muita aprendizagem. João campeão. E é isso, vambora pra casa, bora pra São Paulo. E é isso. Valeu, espero que tenha gostado, curtido. Então curte, compartilha e se inscreve. Valeu!